E aí, rapaziada, salve, salve! Voltamos aí na gaga. Antônio Oliveira deixou o like. Já começa daquele jeito, né, mano? E aí, Flavinho, salve, salve! E aí, Antônio? Flávio Ferreira deixou o like. Tamo junto, Flavinho. Ô, menino maluquinho. Tamo junto, Flavúcio. Maicon Didei deixou o like. Valeu, Maicon. Obrigadão aí pelo like, mano. Seja bem-vindo. Não, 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 não. E aí, galerinha, vocês estão bem? Paulo Lima deixou o like. Obrigado, Paulo Lima. Bem-vindo. Obrigado, Alexander. Alexander Moura deixou o like. Tamo junto, mano. José Ayrton deixou o like. Valeu, José Ayrton. Ué, ah, Maicon Didei compartilhou. Muito obrigado. cai não, bola. Obrigado, Michael. Eu também tô, ô Antônio. Tá bem cansado, Flávio? Trabalhou muito, mano. Celso Teles deixou o like. Valeu, Celso. Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma, hein, mano. William Agazawa deixou o like. Valeu, William. Salve, salve, William. William, eu vi um negócio com o cara lá que faz as pipas, mano. Ricardo Andrade deixou o like. Ele faz sim, mano. Ele falou que faz sim, mano. Você falou de 1 metro, né, mano? Davi Navarro deixou o like. Valeu, Davi. Tamo junto, Davi. Ciro Júnior Moraes deixou o like. Valeu, Ciro Júnior. De 1 metro, William. Ele faz sim, William. Amado Duarte deixou o like. Olha o Amado Duarte. E aí, Ciro? Boa noite, Ciro. Vitor Silva deixou o like. Victor Silva, o brabo. Tabela no meio, quase não erro. Eita, mano, brabo. Brabíssimo. Olha a bola verde, ainda caiu, mano. Tá usando a ferramenta, né, Antônio? Ah, Antônio. Ah, Antônio. Quase 80 bem mesmo, né, Flávio? Caminhando, né, Flávio? Se não fosse essa paradinha que esses 2 dias aí fazendo live só naquela mesa nova lá de Xandão lá, ó. Às vezes a gente já estaria com 80, né, mano? Davi Navarro. Galera, quem puder ajudar a gente com o joinha aí, beleza? Deixa eu mandar o link pra galera. O link da Live, né, mano? Como é que eu faço pra pegar? Deixa eu pegar aqui, ó. Thiago Borges deixou o like. Valeu, Thiago.
A galerinha sinistrinha. Isaac deixou o like. Valeu, Isaac. Isaac, a lenda. Deixa eu pegar o link aqui. Copiar o link. Pedro Maurício deixou o like. Obrigado, Pedro Maurício. É nóis. Live on. Tô usando a VP de linho, Willis. Diogo Costa deixou o like. Olha que safadinho, mano. Olha que safadinho esse menininho. Antônio. Flávio Rodrigues Ferreira deixou o like. Flavútil, ô lindo, ô brabo. Marcos Aurélio compartilhou. Muito obrigado. E aí, Marcos, obrigado por compartilhar aí, mano. Obrigado pelo likezão. Seja bem-vindo aí, mano. Marcos Aurélio deixou o like. É nozes. Passa o zap dele. Calma aí que eu vou pegar pra você, William. Eric Silva deixou o like. Valeu, Eric, a lenda. Sim, ô William, ele é vendedor de pipas, mano. Ele vai te mostrar todos os modelos lá que ele tem, mano. E aí, Eric, boa noite. E agora, qual dos dois que é ele, mano? Misericórdia. Acho que esse aqui, ó. Elisângela Correia compartilhou. Muito obrigado. Valeu, Elisângela, tamo junto. Aqui, eu acho que achei o contato dele aqui, mano. De qualquer forma, o Jefferson marcou ele aí, ó, na live aí. Ele é moderador, mano. E aí, Elisângela, você tá bem? Aí, William, coloquei o contato dele aí, beleza? Agora ele tá usando o da mãe dele. Isso, mano. Eu peguei o da mãe dele agora. Você mora onde, William? Ele mora em São Paulo. E você? Valeu, valeu, Antônio. Eli, Elisa, Beth. Getúlio Prestes deixou o like. Valeu, Getúlio. Eu moro em Ribeirão Preto. Ah, vocês moram no mesmo estado, mano. Dominique Cavalcante deixou o like. A lenda, Dominique Cavalcante. Wilson Jesus deixou o like. Obrigado, Wilson. Vou ver se ele entrega. Beleza. Chama assim, William. Deixou o like. Nossa, mano, pegou o efeito que eu não queria, hein. Valeu, André. Ô, menino sinistrinho. Victor Costa deixou o like. Victor Costa, a lenda. Carnaval.
Se nós cair em Berlim, me deixa ganhar. Beleza, sai da partida. Adeilda Conceição deixou o like. Obrigado, Adeilda. Nair Ramos deixou o like. Valeu, Nair Ramos. Nossa, galera. Ué, não caiu não, mano. Não caiu não, mano. Eu achei que tinha caído. Ih, tá de hack. Tá de hack, mano. Vai ser denunciado agora. Tá mandando risadinha aí. Por quê, mano? Aí depois uma foto de uma mulher bonita ainda. Olha, galera. Muito cara de pau, né, mano? É muita cara de pau esses caras, mano. Muita cara de pau. André, meu ídolo. Valdeci Francisco Santos deixou o like. Valeu, Valdeci. Você tá com 400, Hamilton. Dá pra ver que ele é hack só pela jogada. Verdade, mano. Esse aqui parece que não é, não. Eita, que barulho foi esse, mano? Vou baixar essa música aqui. Vai cair essa bola. Barulho estranho. Galera, tá morando uma família de gambá em cima da minha casa, mano. Tá osso, mano. Isso faz tanto barulho que parece que tem até pedreiro trabalhando lá em cima. Caraca, mano. Tem que fazer alguma coisa pra tirar ele de lá, mano. Só perturba. Tá doido. E eles ainda reviram lixo ainda, galera. Você é tão danadinho que eles acham que eles têm casa e comida. A hora que eles querem. Ei, verdinha. Ai, a branca caiu junto, mano. Coisa tá feia, Tom. Parei. Apanhei 5 hacks seguidos sem ter uma única saída. E essa hora fica difícil. É verdade, mano. Essa hora Gabriel realmente, Lozinho, ó. Deixou o like. Valeu, Gabriel. Quando eu faço live de 6 às 8 da, de 6 da tarde às 8 da noite, jogando em Berlim, é um nível. Quando eu faço Lia de 10 Carvalho horas a 1 da manhã, é outro nível completamente mais alto, mano. Tipo assim, principalmente se tratando dos hacks, mano. Tá ligado? Isso é verdade. Obrigado, Lia. Lia Carvalho compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado também o Gabriel, mano. Tamo junto, Gabriel. Eita, mano. Brabeza é essa? A tabela vermelhinha também, mano. Eita, mano. Acho que eu vou mudar minha opinião sobre você, hein, mano. Gustavo Flores Lavacar deixou o like. Valeu, Gustavo. Double kill. Ih, vai pra tabela de novo? Lia Carvalho enviou 75 estrelas. Boa noite. Ih, Lia, boa noite. Obrigado aí pelas estrelas, tá?
Tamo junto. Esse cara aqui também tá suspeito, hein, galera. Talvez não seja Cheeto, né? Talvez seja outra ferramenta, né? Força máxima. Ah, mano, você não vai fazer isso não, né, mano? Aí Tomo tá Jabiraca hack, mano. Compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, Zika Zika. Não, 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 8, não, 8, não, 8. Pararara. Hamilton da Silva deixou o like. Comandante Hamilton! Salve, salve, Hamilton. Obrigado aí pelo like, mano. Cheguei, seus lindos. Boa noite. Boa noite, Tom. Boa noite, família. Tamo junto, Tom. O senhorzinho tá bem? O felino tá bem, Tom? O felino tá bem, mano? Tá na época de vacina. Você já tomou sua vacina, mano? Pô, desce aí, bola. Tá bom, tá bom. Tem que tomar a vacina do gatinho, mano. Esse gatinho tem que ser vacinado. O gatinho doido. Você toma. O felino tá melhor que o humano. Aí sim, mano. Aí dou valor, pô. Aí eu dou valor. Amanhã é sábado, né, galera? Será que eu consigo cortar cabelo amanhã, mano? Vou te mandar uma mensagem pra ele aqui agora. Será que ele vai dar tempo dele ver? Deixa eu mandar uma mensagem pro cara que corta meu cabelo aqui, mano. Wellington. É, não apareceu não. Ah, não, acho que tá main black. Black, main black, main black, main black. Black, ué, cadê ele? Achei, main black. Boa noite. Tá, boa noite, man. É, consegue. Consegue. Calma aí, calma aí. Consegue cortar meu cabelo amanhã? Minha careca amanhã? Meu cabelo amanhã? Shit. Beleza. Não chegou pra ele ainda, né, mano? Só vai chegar a mensagem amanhã, né? Vamos ver se eu dou sorte. Você dou sorte. Eu corto, eu não. Você vai me deixar careca, mano. Vem da minha barbearia. Ah, é, mano. Você tem uma barbearia mesmo. Você tinha falado, mano. Pô, você mora esperto. Eu ia mesmo, hein, mano. Pode ter certeza, mano. Eu corto cabelo aqui. Tá... Eu corto cabelo. Aqui tá caro. 25 conto. Aqui também. Aqui acho que tá quanto? Acho que tá isso também, mano. Esse cara que me... Esse cara que eu corto com ele. Eu acho que tá isso também. Esse é 20 ou 25. Tá um pouco carinho também, mano. Tá tudo caro, né, galera? Cintia, melhor não saber. A Cintia tá aí, e aí, Cintia? Onde eu corto o cabelo aqui tá 25. Entendi, agora que eu entendi, mano. Me perdoa. É minha visão, mano, que é limitada. Ah, não vou de branca não, vou, mano.
Você cobra 20, mano? O pai aqui não paga. Pelo não precisa cortar. Falar em pelo, tem um pelo do Floquinho aqui enorme no meu celular, mano. Mas é enorme. Eu não vou nem poder tirar, porque ele tá em cima da onde faz a atacada, tá ligado? Vou acabar atacando sem querer, mano. Agora dá pra tirar. De barato, só o marido dá barata. Verdade, verdade. Pedro Henrique deixou o like. Valeu, Pedro Henrique, tamo junto. Jack! Cíntia chegou. Ele é o Colosso, ele é o Aruano, que vem me acordar de manhã. Tchurururu, ah. Ah, é brasileiro. Obrigado, Pedro Henrique e o Tom Jabiraca aí pelas reações aí. Tamo junto. Galera, um likezinho pra 40 aí. Quem puder fortalecer nós aí, mano. Tá, beleza? Só dá aquela clicadinha aí que dá bom, mano. Beleza? Tom Jabiraca compartilhou. Muito obrigado. Muito obrigado, maninho. Estamos jogando épico aqui com o Colosso. Época boa, né, galera? A época da TV Colosso, né, galera? Só desenho brabo. Os melhores desenhos eram nessa época, né, galera? José Denilson Muniz deixou o like. Valeu, José Denilson. A lenda. Ih, galera, tem como fazer tabela aqui não, hein? Misericórdia. Ele é o Colosso, ele é o Alu... Eita, matei 8. Sou eu nessa ACC aí. Beleza, Lucas. Ele é o Colosso, ele é o Aruano, que vem me acordar de manhã. Tchurururu, au. João Lucas Mito deixou o like. Valeu, Joãozinho, o menino maluquinho. Ah.
Fala, Joãozinho, tá tanto frio assim, mano, que você tá com essa tremedeira aí, mano? Qual foi que você tá com tanto frio assim, mano? Por que você tá com tanto frio assim? Você mora no Rio de Janeiro? Você mora no Rio de Janeiro, mano? Aí, Elisângela, ele tá pedindo pra casar com ele aqui, Elisângela, vai deixar? Vai deixar, Elizabeth? Você vai deixar, Elizabeth? Bete, Bebete, Bebete, essa é a Elizabeth. Bete, Bebete, Bebete, Bete. Bete, Bebete, Bebete, Bete. A Elisângela, ela é uma cravo e canela. Aí, Elisângela, ó, vai deixar, Elisângela? Bora casar, lindo. Elisângela vai brigar contigo aí, mano, ó. Elisângela, ó. Elisângela é braba, hein? Elisângela é braba, hein? O patrão tá indo pra... O patrão tá indo pra... Fica quieto, gato. Para de palhaçada, gatinho. Mais fraquinho. Mas aqui começou a querer dar uma chuvinha, mano. Mas já deu uma parada já, eu acho. Deu uma paradinha já. Agora, hoje que dia? Hoje é sexta. Quarta e quinta choveu o dia todo, mano. Choveu o dia todo, né? Eu vou dar uma trégua agora. Será que domingo vai chover o dia todo, galera? Não é possível, né? Jackson Santos deixou o like. Valeu, Jackson! Jackson, o brabo. Ah, Elisângela nem tá aí, né? Pra me defender, né? Mas Elisângela, cravo e canela. Elisângela, cravo e canela. Elisângela, Elisângela, cravo e canela. Se aí eu casava com ele, pensa numa moça que faz comida boa. Para com isso, gato. Para com isso, gatinho brabinho. Esse zica é uma zica. Ele é o colosso, ele é o arroço. E vem me acordar de manhã. Churururururu. Churururururu. Wellington Vale deixou o like. Valeu, Wellington. Tamo junto, Wellington. Ele é o colosso. Elisandro França deixou o like. Ele é o arroço. Que vem minha irmã. João Carlos deixou o like. Ah. E o Wellington? Um floquinho chegou aqui todo molhado, galera. Tá chovendo, hein? Não, floquinho. Vou ter como te secar agora. Vai lá secar, floquinho. Ah, floquinho. Só você, floquinho. Vou matar errado essa bola aqui, mano. Cadê o pano que tava aqui, floquinho? Ah, floquinho. Eu não aguento esse gato, galera. Todo molhado. Olha como é que ele tá molhado, gente. Só um minuto, galera. The day is done.
Pronto, passei um pano nele rapidinho lá, mano. O que eu tenho que fazer aqui? Eu nem sei. Aí, já chegou invadindo meu barraco aqui, ó. Só no dedo em cima do teclado, Floquinho. Cuidado com o padre. O que você tava fazendo na chuva, cara? Aí, ó, isso aí foi o Floquinho que comentou aí no chat, galera. Não fui eu, mano. Ele deitou em cima do teclado. Daqui a pouco bane os outros, né, mano? Ele tá fazendo isso direto. Vou apagar isso aí, mano. Por que você não vai lá, Floquinho? Vai lá comer sua ração. Vai lá perturbar outra pessoa, Floquinho. Você tá muito chato, cara. Floquinho tá melhor que você cantando. Tô brincando. Floquinho canta pra caramba, mano. Floquinho é brabo. Tá aqui me perturbando, galera. Aguenta isso não, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, ó, tá aí me perturbando aí, ó. Todo molhado, mano. Para, cara, de ficar me dando cabeçada. Parece boi. Para, Floquinho. Ai, comeria até errado aqui, mano. Ele fica me dando cabeçada, mano. Na minha mão, tá ligado? Aí atrapalha eu jogar, mano. Cara, ele vai deitar em cima do teclado de novo, cara. Parece doido. Olha lá, pra que isso, Floquinho? Olha, tudo, ó, o barulho é Floquinho, ó. Ó. Ó, sossega, rapaz. O tamanho do zóio dele. Sossega, doido. Que fogo na tarraqueta, mano. E meu carregador que tá ruim, galera? Tem hora que ele fica de boa, mas tem hora que ele fica oscilando. Esse doido. O que eu vou fazer aqui nessa bagaça, mano? Eu nem sei. Pô, aqui não bate bem não, mano. O meu gato pulou de madrugada de cima do guarda-roupa em cima de mim. O susto. Esses gatos é doido, né, mano? Principalmente de madrugada, né, mano? Principalmente de madrugada, né, mano? Eles fazem umas paradas muito doidas, né? Deve ter tomado um susto danado, mano. Você deve ter saído correndo. Isso, mete o pé, Floquinho. Me dá paz. Vai lá comer sua ração, vai. Bate bem, não. Eu gosto muito de gato, galera. Curto muito. Eu fiquei muito tempo sem ter gato, sabe? Eu morei um período em outra cidade e lá não podia ter gato, entendeu? Aí quando eu voltei pra cá, né, mano, pra roça, eu aproveitei e já fui logo adotando, né?
Atrapalha ele, Floquinho. Nossa, nem fala, Lucas. Ele atrapalha muito, Lucas. Deus me livre. Murilo Costa deixou o like. Olha, Murilão, deixa eu arrumar meu carregador aqui, galera. Vou tentar mexer aqui pra ver se melhora. Aí eu fico com o celular assim, galera, ele vem e dá cabeçada na minha mão, ó. Ele fica dando cabeçada na minha mão. Ele é só Jesus, mano. Ele é carente de atenção. Só pode, né, mano? Quase, mano. Tu mora no interior, mano? Eu moro no interior do Rio. No Sul Fluminense. Mas assim, é o interior perto, sabe, mano? Não é muito longe, não. Uma hora e meia no máximo. Tô comendo aquele doce daquela hora da live anterior. De boa aqui onde eu moro, mano. Super tranquilo. Eita, como assim a bola não caiu? Só é ruim o trabalho, mas... Mas pra morar é bom. Posso dormir de casa aberta, de boa, entendeu? Super tranquilo. Tá ele passando pra lá e pra cá, ó. Daqui dá pra ver. Tá doido. Fechei muito o ângulo. O assim, eu acho que é assim que fala, né? O assim. Obrigado aí pelo like. Acho que deve ser indiano, né? O Azinho deixou o like. O Azinho, acho que é o Azinho. Quase. O Wellington Fernandes deixou o like. Valeu, Wellington Fernandes. Salve, salve. Wellington. Zurellington. Zurellington. Ele é o Colosso. Ele é o Aruosso. E vem me acordar de manhã. Eita, mano. Tchurururu. Ah. 701, Wellington. Aí sim, mano. Uma espinha enorme aqui na minha sobrancelha, mano. Parece até um dragão. Eita, como assim essa bola não caiu, mano? Aí eu dou valor em Zurellington.
O Zurellington tá aí desde, praticamente desde quando eu... Desde quando eu comecei a fazer live, né, ô Wellington? Eu lembro de você no início. O Wellington, capital da Nova Zelândia. Zainal Arifin deixou o like. Lá do outro lado do mundo, da Oceania. País muito lindo e faz parte da OTAN. Boa, mano. Valeu, valeu, Zael. Zael. Toda vez que o Floquinho vem aqui, ele larga um monte de pelo aqui, mano. Ah lá. E aí, Israel? Olá, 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 olá. Olá. E olha o grito do Tanzan. Ele mexeu com ele na rua e o inesperado aconteceu. Ver mais. Mais nada aí não, mano. Não vi mais nada aí não, mano. Fala, galera, só um minuto. Deixa eu espremer uma espinha aqui. Não colocaram o NG no meu nome. Verdade, verdade. É verdade. Uou, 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 uou. Bolão, hein, mano. Uou, uou. E olha o grito do Tarzan. Uou, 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 uou. Bora pro desempate, Colosso. Na hora de falar fica meio estranho, Wellington. Ah, mano, porque o seu... Na verdade, o seu nome não é Wellington. O seu nome é Wellington. Verdade, mano. Você não fala, André, nem percebi, Brandão deixou, cara, o like. Valeu, André Brandão. Verdade, mano. É o Wellington, o Wellington. Verdade, verdade. É verdade. Igual o nome do Márcio. O Márcio não é Márcio, o Márcio é Nárcio. Voltei. Teitei. Botou Zica. Zica a lenda. Nossa, que azar, Lucas. Assim é meu amiguinho para mim no Marauinho. Mas é maluquinho. Mas pode me chamar. As ideias desse cara, mano. As ideias, Zica. Olha as ideias desse cara, Zica, Zica. Aí o Zica vai ficar com ciúme, Wellington. Entendeu, mano? O problema é que o... Ele vai ficar com ciúme, o Zica Zica vai ficar com ciúme. Agora não mata mais nenhuma bola também, né? Ellington também. Ellington é com H, né, mano?
Eu já vi também com... Sem o E, mano. Só Eliton mesmo. Eu já vi também, mano. Vou chamar você de Zurellington. Esse aqui é o Zurellington? Esse bolão de tá vindo. É no meio, mano. É. Caralho, que cagada, mano. É o Zurellington. Tem várias escritas, mano, é verdade. O pai é tão ruim que a Miniclip não colocou as mesas novas pra mim. Que isso, mano? É porque você é diferenciado, Tom. Meu, mano. Você é um gatinho diferenciado. Só por isso, mano. Não leva pro core, mano. Não leva pro core. É só porque você é um gatinho diferenciado. Bombe já tá aí causando? Como assim, mano? Josefa Firmino deixou o like. Valeu, Josefa, bem-vinda. Então fica só rindo nas minhas postagens. O pai tá observando. Observa, né, Tom? Olha. Só observa, né, Tom? Deixou o like. Valeu, mano. Obrigado pelo like. Quais serão as intenções desse gato maneiro? Infernizar, mano. Eita, mano. Tá de hack, hein, mano. Mentira. Tô brincando, mano. Tem que ser, né? Tem que ser carinhoso, né, Tom? Bati antes, lembrei de quarta série. Da quarta série. Verdade, verdade. Eu nem assisti, né, mano? Eu tava fazendo live. Galera que tava me informando aí, me contando os babados aí, mano. Os babados da laranja. Galera que tava contando aí pra mim. Eu vi algum dos melhores momentos, mano. Mas eu não vi. Eu deixei de ver a maior parte. Tá ligado? Prisma Shores deixou o like. Valeu, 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 valeu. Prisma, salve Prisma. Tô indo de branca toda hora. A cagada. Que cagada, mano. Eu que Queiroz deixou o like.
Valeu, Elker. Não. Na verdade, o patrão vai me arrancar o couro. Ju Daniel Silva deixou o like. E aí, Ju Daniel? Noite, manos. Tô de olho, então. Abre seu olho de gato, hein, mano. Então foi dar amei no comentário da Eli, deu foi ban. Sério, mano? Se eu olhar aqui. Tá zoando, mano. Você tá zoando. Tá me trollando também, Tom. E as notificações, Tom? Cadê as notificações, Tom? Boa noite, povo lindo por dentro. Nossa, Kelly. Assim você vai deixar minha baixa autoestima baixa. Eita, mano. Misericórdia. Bolão, mano, tá doido. Tá usando chuto, né, ô Lucas? Lucas Sincolo. Ah, Lucas, tá usando chuto, né, mano? Comigo. Vou ativar o meu aqui também agora, mano. Brincadeira, eu sei que foi, mano. Tô brincando também. Tô nada, limpinho. Usou papel higiênico. Tô zoando, mano. Tô zurando.
Encheu a cueca. É, afinal você é o Prisma, né, mano? O Prisma brasileiro. Felipe Virtudes deixou o like. Valeu, Virtudes. Achei que a lenda não ia aparecer hoje. Eles alinham a fábrica. Valeu, Anderson. Anderson Frabi deixou o like. Valeu, Anderson. Felipe Virtudes compartilhou. Muito obrigado. Obrigado, mano. Bate no bico. Samuel Ferreira deixou o like. Só você criar uma página, ô Prisma. Uma página, um canal. Narciso Correia deixou o like. Eu, Narciso, tamo junto. Machu compartilhou. Muito obrigado. Melhor coisa, mano. Branca não, branca não, branca não. Faça como eu fiz. Ah, mano, quase matei errado, mano. Floquinho foi dar uma caminhada. Graças a Deus, Wellington. Ele perturba demais, Wellington. Talvez semana que vem eu volte a jogar.
Ah, vai tomar no banho, mano. Pô, se eu quisesse matar ali, eu marcava ali, mano. Valeu, Lucas, tamo junto. Vou bora pontuar, mano, que pra mim chega, mano. Minha graça acaba quando eu mato errado. Dormi aqui. Fabinho deixou o like. Tamo junto, Lucas. Joga muito, mano. Dormi aqui e acordei agora. Ô, Rogerinho, eu passei o seu contato pro cara, tá, mano? O nome dele é William. Ele vai entrar em contato contigo... Ah, mano, esqueci, mano, o dia que ele falou que vai entrar em contato contigo. Acho que amanhã, mano. Amanhã ele vai entrar em contato contigo, beleza? Tamo junto, Lucas. Depois você me ensina aquela, hein, Lucas. Quero aprender, hein, mano. Aquela bonitona que tu acertou, você usou o efeito pra frente, Lucas? Usou o efeito todo pra frente ou só um pouquinho? Lucas Henrique deixou o like. Obrigado, Lucas. Depois volto, tô no trabalho. Ah, menino trabalhador, olha. Tamo junto, Virtudes. Deixa eu ver o negócio aqui. Não ativei o Nox, hein, mano. Okay. É, aí o resto é instinto. Como é que é? Não vi, não vi. Ah, tá. Foi efeito todo pra frente pra repicar. Ah, moleque, hein? Só um cachorro, hein? O resto do instinto. Ah, cachorro. Fala, o resto é habilidade. Valeu pela força, padrinho. Tamo junto. Ele mora em Ribeirão Preto, Rogerinho. Eu não sei se é perto de você, mano. Aí ele vai ver com você se você entrega, entendeu, mano? Aí você vê o que você pode fazer pra ajudar ele. Vai passar não, hein? Você vê se dá pra entregar, se não dá pra entregar, entendeu, mano? Só não me tranca. Tem que imaginar onde vai bater. Tô ligado, mano. Rogerinho veio com as ideias de fazer pipa do Vasco. Aí não, Rogerinho. Aí eu não vou te indicar mais não, hein, mano. Você já tá de sacanagem, hein, mano. É brincadeira, Rogerinho. Galera, caiu a internet aí, mano. A internet caiu, mano. Como assim, mano? O que, que eu tava falando? Até me perdi aqui, mano. Aline da Cunha deixou o like. Valeu, Aline da Cunha. A famosa Aline Koala. Ah, tá. Você já compra a seda, né, mano? A seda no formato Mussa da pipa. Ismael, a tia deixou o like. Valeu, Mussa. Você já compra a seda no formato da pipa, né, mano? E só botar a vareta, né, mano? Na minha época tinha isso não, mano. Na minha época as sedas eram todas quadradas. Você fazia o seu próprio recorte.
As cedas estão vindo até já no desenho, né, mano? Salve, pessoal, sextou com muito frio, graças a Deus, Aline. Eu amo frio, mano. Tô triste porque o inverno vai acabar, o verão vai chegar, mano. Eu amo frio, cara. Sou fã do frio. Pra dormir agarradinho é muito bonzinho. Muito bom frio, galera. Amo frio, de paixão. É de paixão, é de paixão. Saudade de brincar de esconde-esconde com as vizinhas. Isso, começou a taradice. Começou a taradice. Ah, trancou, mano. Passou muito longe. Pra quem não toma banho, é bom frio. Tipo aquelas folhas de tigrão do trabalho, deixa ela espectra de 3D. Folhas e uma. Entendi, Rogério. Maneiro. Vende branco. Maneiro, mano. Da hora. Banho só amanhã. O amanhã que nunca chega, né, Aline? O amanhã que nunca chega. Bem-vindo, Aline da Cunha, José. Agora que você tá vendo a Aline, Zica? Onde o senhor estava, Zica? Estava gadeando, Zica? O senhorzinho estava gadeando? Sério isso, menino? Raja Casablanca. Vai te catar, mano. Obrigado, foi ver vídeo educativo. Imagina o vídeo. Tava olhando um vídeo que os guri mandaram no grupo. Zica. Imagina o grupo, né, mano? Aliás, imagina o vídeo, né? Thaís Altíssimo deixou o like. Valeu, Thaís Altíssimo. Tamo junto. Pô, mas tá ruim de notificação, né, cara? Ó, merda, mano. Paulo Henrique deixou o like. Valeu, Paulo Henrique. Dos iniciantes da família? Sei os iniciantes da família. Sabendo.
E é Renan Costela. Renan Costela deixou o like. A gracinha, Renan, tá muito engraçadinho, mano. Tá muito engraçadinho, mano. Cara de palhaçada, hein, mano. Galera, eu tô com uma irritação no meu zóio, mano. Você é maluco. Tá doido. Não, branca não, mano. Em nome de Jesus. Vai tirar a remela do zóio. Eu, né? Sim, mano. Senhor mesmo. Olho no senhor. Ah, muito forte, muito forte, muito forte, mano. Moraes acordou e nem lavou a fuça. Galera, sabe o que é essa irritação no meu zóio? É a lente do meu óculos, galera. Tá muito arranhada, mano. Vocês não fazem ideia, galera. Não faz ideia. Eita, mano. Vocês não fazem ideia como minha lente tá arranhada, cara. Precisando trocar, mano. Mas também deixa com o froquinho óculos. Mano, pra você ter ideia, ó, quanto tempo o Tom foi embora. Tem um arranhão do Tom até hoje na lente do meu óculos, mano. A jaguara do meu gato gosta de iogurte, fica bem louco. É porque é derivado de leite, né, mano? Por isso que gosta. Esse não é o Eric, não, galera? E agora? Agora eu não sei. Eu acho que não, né? Porque senão ele tinha mandado alguma coisa, né? Esse aqui era o Eric. Esse é outro Eric, né, mano? Esse Eric é dos States. Ô Tom, ó, pra você ter ideia, um olho meu é pior do que o outro, é diferente, tá ligado? Um acho que é 16, o outro acho que é 12, mano, 12 graus. É sinistro, mano. Ah, como assim essa bola colou, mano? Não é fácil não, mano, é sinistro, mano.
Mas acredito, Tom, que já que aumentou, mano. Eu acredito que o meu grau bem aumentou, cara. Porque tem hora mesmo com óculos eu enxergo mal pra caralho, mano. Acho que o meu grau aumentou, cara. Ai, que desgraça, mano. É tudo aquilo que podia acontecer, mano. Tudo que não podia acontecer, aconteceu. Eu achei que ia bater na bolinha azul, mano. Aí já era pra mim. R$ 150 agora em Veneza. O que, mano? Fala igual o meu avô. Esses telefones vão findar com os olhos desse... Ô, Tom. Eu acho que isso também que tá me afetando. Eu deito na cama. O celular aqui, mano, ó. Assim, ó. E muitas das vezes tá na claridade máxima. Isso afeta muito a visão, mano. Tá ligado? Aí quando eu lembro, eu abaixo, entendeu, mano? Eu abaixo a claridade, sabe? Mas nem sempre eu lembro. Por exemplo, se eu vou jogar Free Fire, aí eu tenho que deixar a claridade máxima, né? Senão eu não enxergo os bonequinhos, né? Agora, quando eu tô só assistindo live, assistindo alguma coisa, aí eu diminuo quase que tudo. Desse jeito. Isso, cola essa bola aí. Apesar que dá pra matar ainda. Assinatura de Veneza, né, Rogerinho? Queria de Baranca. Baranca. Barancaranca. Ai, que bobinho. Tem que comer cenoura, sério, mano, que é bom pra visão mesmo? Dizem que formiga também, né? Saúva, né, mano? Dizem que saúva é bom pra visão, né? Formiga em geral, acho. É, formiga em geral. Berlim só hack agora, já peguei um hoje já, mano. Ai, que soninho. Olha o jogo como é que tá feio. Tava, né? Mata, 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 mata. Vai se aposentar, mano? Agora vai ficar só na pipa, né? Só vai se aposentar depois de subir um B pra mim. Aí, Rogerinho. E pegar o showdown pro Márcio. Jaider Afonso deixou o like. Valeu, valeu, Jaider. Jaider. Pô, mano, quase que o cara ficou trancado, hein, mano. O cara sortudo. Bibi perigosa. Quase que a Bibi perigosa ficou trancado, mano. Ô, Marrom, cai aí, Marrom. Arrebenta com a minha vida não, Marrom. Tá maluca? Tá doidona?
Nem se eu quisesse que passava um mergulho duplo aqui, mano. Fazer uma de gato pra gente? De gado, né, mano? Tem que fazer de gado. Pra essa galera tem que fazer pipa de gado, não de gato. Errei na força, hein? Faz uma foto da Elipo Moraes, ó, Jalim. Fica guardado no meu quarto, mano. Você viu, Wellington? Vamos ver se ganha no próximo. Amanhã, né? Amanhã joga, né? Vamos ver se ganha amanhã, mano. Larissa Manoela te desafiou em Londres. Eu tenho a impressão que quem joga é o marido da Larissa, não é ela, mano. Eu já joguei algumas vezes já com ela, já. Tenho essa impressão. De branca no meio, hein? Agora não vai mais. Amanhã eles vão se separar pra exercer o direito de votar. Quem? Ah, tá. Entendi. Muito idiota esse gato, mano. Ô, Tom, a gente tá errado não, Tom. Bagunço, no bagunço que tá organizado não, Tom. Bagunço que tá organizado não, Tom. Nossa, mano, essa verde acabou com a minha vida. Misericórdia, mano. César Beni deixou o like.
Valeu, César. A que você é bobo, Tom. Tom leva a sério umas paradas que eu falo brincando. Você é bobo, gato. Gabriel Carvalho deixou o like. Valeu, Gabriel. Amanhã as gurias da vila lavam o pé, não vão entender. Eu menos, né? Eu que não vou entender mesmo, né, Tom? Tô falando pra mim. Atender. Desculpa, Tom. É porque eu enxergo muito bem, Tom. Mentira, é porque eu sou professor de matemática, de português. Esse cara é hack, mano. Tá com a foto de perfil, né? Pô, como é que a bola correu, mano? Tá doido. Galerinha, acho que eu vou encerrar a live, mano. Davi Diego Marcondes deixou o like. Valeu, Davi Diego. Mais cedo, tentar, né?
Acho que ele vai jogar na caçapa 4, mano. Não fosse a bola laranja, a 8 passava na 6, a mesma que eu vou matar marrom. Nilza Rocha deixou o like. Olha, Nilza. José Costa deixou o like. Valeu, José Costa. Tamo junto. Chama. Mentira, mano. Chama na chama.
Chama na chama. Nossa, mano, que diferença. Nossa, galera, tô até com vergonha. Virei igual a minha cara, mano. Ficou muito bom, não. Mas vai dar bom sim. Pega no meio e já posicionando a bola branca. Ah, o Márcio, tô querendo encerrar, Márcio. 40. Não, mas depois dessa jogada. Olha, ele errou, mano. Tá pior que eu, olha. Misericórdia. Misericórdia. Carinha pior que eu, mano. Acontece. É falta de excesso de confiança, mano. Pode ver que eu até bati mais forte. Geralmente eu bato mais fraco. Eu passei do 3 de força, né, mano? Excesso de confiança. Fica preso aí, não, bolinhas. Mostra que vocês são bonitinhas. Ah, branca. Poxa. Vendo um bagulho aqui, mas eu fiquei meio sem entender, mano. Deixa eu voltar aqui pra ver, mano. Eu quero minhas notificações de volta, mano. Só isso. Eu quero minhas notificações de voto. Sei, mano. Tá pior do que antes de recuperar a parada, mano. Entendeu? Dá pra entender, mano. Vamos ver, esperar acabar a eleição. Ver se depois da eleição as paradas voltam ao normal, né? Eita, mano, o que você arrumou aí que eu não vi?
Ah, tá. Aquele vídeo que eu postei, mano. Deixou o like. Carolinda, a lenda. A lenda sem cabeça. Não, não, não. Ah, eu vou ficar trancado cheio de bola na mesa, mano. Tá me tirando, né, jogo? É, né, mano? É o jeito. E olha que eu já até pedi o Wesley pra fazer a foto de capa, né, mano? Trocar tudo de novo. Trocar tudo de novo, mas sim. Aí é perigoso, Márcio, a outra parada que a gente tá querendo fazer, que continue na mesma, entendeu, mano? Que nem dê tão bom, entendeu? Pelo menos agora, né, a princípio, né? Agora o povo nem entra na... Nem entra no Face, só entra no Face na hora da live. Mas isso aí, Tom, isso aí é problema mesmo, entendeu, mano? Problema mesmo do Face, né, mano? Tá ligado? Porque as notificações não estão sendo entregues, né? Geralmente quando tem eleição, prejudica, mano. Entendeu? Prejudica muita coisa, entendeu? Mas não sei, não tem, mas não é 100% a ver com a eleição, não. Mas assim... Mas o lance da eleição não é nem questão da galera não entrar no Face, não é isso, entendeu? É o bootzinho mesmo, entendeu? Do Face. Mas tem várias outras páginas também que tá com o mesmo problema, entendeu? Tem várias outras páginas. Foi, Kelly. Tem cotonete não, Kelly. Aquele do tempo do trenzinho, por quê? O que você acha que tem ele, Tom? Explique pra mim saber. Tô ouvindo o assunto, achei que você queria um cotonete pra limpar seu ouvido. Eu acabei de olhar ele aqui, mano. Ele tá de boa, tá tranquilo. Ai, que sono. Tá me dando... Tô começando a voltar a me dar sono cedo. Isso é um bom sinal, hein, mano. Bom sinal. Precisando voltar a dormir cedo. Acordar cedo. O bagulho tá tenso. Bateu aí. Não cola não, cola não, cola não, mano. Mas antes da parada voltar aí, Tom, tava melhor, sabia, mano? Tava melhor, mano. Isso que é estranho, entendeu? Eu
Eu voltasse parada. Aí ficou um dia. São dois dias, né? Melhorzinho. Depois piorou. Ligado? Isso que eu acho estranho, mano. Mas assim, é questão de tempo também, né, galera? Eita, mano, olha. É questão de tempo também. Eita, mano, olha, essa bola caiu. Pena que não adiantou de nada, né? O jogo continua preso. Mas já aconteceu isso antes e a gente ficou tipo uma semana assim e depois voltou um pouco melhor, né? Fazer a limpeza de novo, mas... Nossa, eu perdi tudo, né? Ai, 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 ai. Não, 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 colou de novo. Misericórdia. Pô, a marrom tinha que ficar ruim, né, mano? A 8 passa aqui, ó. Caralho, mano. O cara tá até rindo, esse debochado. Debochado. Nossa, que diferença, mano. Mas eu acho que... Pô, o problema é trocar de nome de novo, né, mano? O que vocês acharam da foto de capa, galera? Eu acho que talvez a troca de nome, não sei, poderia ajudar em alguma coisa. Só a troca já ajudaria, né? Liza Cileia deixou o like. Obrigado, Liza. Não, eu quero comprar nada não, tá doido? Não, é as notificações, cara. É que ele tá boiando ali. E as notificações, mano, que tá pior do que antes da gente recuperar as paradinhas da page. Ficou ruim depois do aviso. Então, mano, mas nem tem mais aviso, tá ligado? Saiu tudo de novo. Deu, mano, limpou. Esse aqui é o pobrinho. Iago Rodrigues deixou o like. Valeu, Iago. Então, Márcio, às vezes. Sei. Mas também hoje é sexta, dá pra dar um desconto. É, por exemplo, a live da tarde tava um pouquinho melhor do que essa, entendeu? Isso também pode influenciar, verdade. Tava um pouquinho melhor, mano. Sabia, mano, sabia que ia pegar forte, mas tá bom, dá pra passar ainda. Parece que fica restício.
Ah, que mentira, mano. Caralho, que mentira, mano. Só porque eu passei um. Nossa, mano, só porque eu passei um pouquinho de 2 de força, mano. Sacanagem, mano. Ontem mesmo na hora que cheguei tinha 42 pessoas assistindo. Pode não ter ficado os 42 até o final, mas não tá ruim, não tão ruim. É verdade, verdade. Aproveitar, né, Márcio? Errado, mano. Sai daí, miséria. É, Tom, é. Amanhã, se acontecer isso, Tom, eu faço isso. Amanhã, na hora que eu abrir a live, entendeu? Qualquer coisa eu faço isso que. Eu até parei de fazer isso, né? Antes, quando eu fazia, melhorava um pouco. Mas sabe isso aí? Isso aí às vezes é por causa da monetização mesmo, tá ligado, mano? Mas vocês lembram, Márcio, quando voltou, mano? Até que você me avisou lá, mandou o print. Você lembra, mano? Voltou bem melhor, né, mano? Aí depois começou a cair. Nossa, que azar da porra. Pelo menos eu piorei a 8 ali, né? Eu acho que tá faltando criatividade, Kelly. Acho que tá faltando um pouco de criatividade. Já usei muito. Viu? Já queimei muito neurônio com isso.
Pronto, voltou o áudio, voltou o áudio. Ah, isso aí eu também já fiz, Tom. Antigamente fazia. E esse Frifas? Nem fala. Parece que a tela do meu celular ficou mais escura. Tá no brilho máximo, mano. Nossa, o celular que não chegou a 100% até Ivanilson agora. Ivanilson Muniz deixou o like. Valeu, Ivanilson. Ivanilson. Mas também pode ser questão de tempo também, galera, entendeu? Porque isso já aconteceu outras vezes, entendeu? Do mesmo jeito que tá acontecendo, entendeu? E melhorou, entendeu? Porque geralmente, galera, assim, assim atualmente, o normal da página é eu iniciar a live e no primeiro minuto, mano, bater 40 pessoas, às vezes até 50, entendeu? Por mais que não fique, esse é o normal. Quando isso acontece, geralmente, obviamente, entrega mais notificação, entendeu? Significa que tá entregando mais notificação. E agora bate 25, 28. E às vezes nem isso. Hoje bateu 19. Aí quando eu vi, eu falei, já era. Não vai entregar notificação, mano. Não vai, sem chance. Ligado? Eu já até sei, né, mano? Eu nem espero muita coisa não, entendeu? E isso, mano? Como assim a Branca caiu, mano? Uhum. Beleza, Kellen. Mas vocês me entendem, né, galera? Vocês me entendem, né, mano? Com certeza que vocês me entendem. Sorte, mano. Você teve sorte que eu tô bolado, mano. Por isso que eu fui de branca. Biru. Eu já tive um cachorro que chamava Bilu, mano. Ele era um bacê, estilo... bacê misturado com salsicha. Outra de bola aqui, Paulina, aquela caçapa. Bilu, Bilu. Bilu, bilu, tchau, tchau. Ale Pegoso deixou o like. Ô, Márcio, a gente... Valeu, Arley. A gente nem compartilhou com a Kelly ainda, com o Tom, né? As paradas que a gente tá pensando em fazer, né, mano? Precisa compartilhar com eles lá, mano. Ouvir a opinião, a ideia deles, né, mano? Compartilhar com eles lá, mano. Mas eu tô com o pé atrás, sabe, Márcio? Eu vou mentir pra você não, mano. Eu tô com o pé atrás, mano. Antes do tomate, você tinha um cachorro que chamava Butico? Não era Furico, não, Kelly? Era Butico? Deixa eu ver aqui, galera. Eu não tenho tempo quando eu olho minha liga individual. Deixa eu ver se tô na frente ainda. Ainda tô na frente. Acho que não vai dar pra garantir de boa.
Demorou passar pra ele já. Porque eu tô com o pé. Ih, muito forte. Porque eu tô com o pé atrás, mano. Nossa, mano, muito forte mesmo. Misericórdia. Passar pra essas duas geringonças, velho, aí, mano. Ah, sério, mano? Ser humano, sério, mano? Sério que não caiu, mano? Ai, que dor no coração. Era butico Smiley lindinho. Maia deixou o like. Eu esmali. Venceu pra rua e o carro pegou. Nossa, Kelly, que triste, Kelly. Você deve ter ficado muito triste, né, Kelly? É de branca também, seu cretino. Nossa, cara, que sacanagem, cara. Muito pior, né? Triste que é linda. Ai, mano, eu tô muito ruim. Puta que pariu, mano. Caralho, que ruindade, mano. Alisson Israel deixou o like. Valeu, Alisson. Eu te confesso que eu mirei meio de qualquer jeito, mano. Eu geralmente eu não sou assim, mano. Eu demoro mais tempo mirando. Isso que eu errei, mano. Meio desanimado. Tararana, 2 horas de live já? 2 horas e 5. Nem sei como eu consegui chegar em 2 horas e 5 de live, tá, mano? Isso aqui, ó. Eu tô bem down. Down, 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 down. Down, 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 down. Vem de branca. Não, não. Ó, o cara buscou bem ainda, mano. Não buscou tão bem, mas buscou, né, mano? Mas tá melhor do que deixar a bola branca lá em cima. Não tomou nada hoje, Moraes? Nadinha, Kelly. Tem tempo que eu não tomo nada. Tô de boa. Tô bem tranquilo. Valeu, Wellington. Tamo junto. Bom descanso. Bom sábado pra você, mano. E aí? Eu tinha um cachorro que no, é, o nome dele era Choinho. Minha mãe embolava mais umas blusas nele à noite no frio. Ainda na madrugada ele saiu com a blusa. Sério, Márcio? Nossa, mas que triste também, mano. Isso, cara. Aí ele ficou asfixiado, né, mano? Que triste, mano. Caramba. Triste, mano. Eu também não, agora eu sou universal. Tô bem devagar, Kelly. Eu nem sei se ó, geralmente é hoje, né, Kelly? Geralmente é na sexta, né? Eu tomo alguma coisa, né? Geralmente é na sexta e fico sábado e domingo sem tomar nada. Mas vamos ver. Não sei se eu animar amanhã, mano. Lucas Silva deixou o like. Nossa, cara sortudo, mano. Ele pega lá na vermelha ainda. Valeu, Lucas. Valeu, Alisson. Cadê o Márcio? Márcio tá aí, aquele safadinho. Bate. Ai, mano. Nossa, esse cara deve ter ficado bolado. Nem pra ele, a 8 tá uma merda, mano. Olha o 8 como é que tá. Kelly,
Ah, é, o Márcio tá te doando ficha? Ah, bom saber. Bom saber. Pra mim ele não doa não, né, mano? Brincadeira, brincadeira. Precisando de umas fichinhas também, mano. Acho que eu já joguei com esse cara aqui já, mano. Vou contar de contar de ir no banheiro, mano. Fazer o número 1. Até com sede também. Deixa eu mirar dentro da caçapa ali, mano. Mirar dentro da caçapa nessa bola aqui. Ah, mano, odeio, odeio, mano. Odeio fazer essas tabelas! Foi com o Márcio, eu só troquei a foto do... Só troquei a foto do Facebook e eu tava de terno. Aí eu fiquei até com dor de cabeça agora, mano. Caralho, mano, deu até uma fisgada na minha cabeça, galera. De tanto que eu fiquei estressado, mano. De sudário. Achei que era Diana. Começa com o Di, né, mano? Vai saber agora, tio. Nem sei passar a ficha. Tô com medo de ir no banheiro e não querer mais voltar aqui, galera. Entendeu? Se eu for no banheiro é perigoso, eu não queria mais voltar aqui, cara. Ficar por lá mesmo. Sudarim, tamarim, tamarindo. Tamarim. Vocês já comeram bala de tamarindo, galera? É tão gostoso, mano. Só que comer muito enjoa. Te aquieta aí, homem. Fica com nós. Alguém pra me ajudar a puxar um caibro? Um saibro ou um caibro? Sudureia. Caraca, o cara desembolou o jogo ainda. Ô louco. Panamá. Vai de branca, mano. Vai. Vai pra mim se vai de branca. Para alegrar a festa. Boa branca. Não, boa branca nada. Colou a desgrama da 8. Será que eu vou conseguir desenrolar essa bola aqui, mano? Sim. Espaço. Não passa. Não adianta que não passe. Não adianta que não passe.
Será que eu descolo aqui agora com efeito pra trás? Pode ser de branca, né? Deixa eu ver se com a tabela vem, fica mais fácil. Acho que eu vou de branca, hein, galera. Moraes está desgastado, ainda bem que já comprou 14 frascos de revigorante de sambica. Psicológico, quando não tá bem, galera, nada flui, mano. Nada flui quando a gente tá com o psicológico abalado. Eu acho que amanhã, sabe o que eu vou fazer amanhã? Acho que amanhã eu vou tomar energético, galera. Dá como de energético? Boladão. Fica boladão de energético amanhã. Ah, não, energético também tá muito caro, mano. Energético tá muito caro. Tá tudo caro nessa merda. O energético nos States, galera, custa $1, mano. $1, vocês acreditam? Muito barato, né? Parei, Kelly, parei. Vou me comportar agora. Você não tá não, né, Sudário? Vai ficar até quando? Você não tá podendo não, né, mano? A saída do cara, doidona. Falta 7 dias pra liberdade de cantar. Ah, moleque, hein? Aí sim, mano. Só vai dar se o Dario. Só vai dar se o Dario. Tomou se o Dario, a dor sumiu. Nossa, jurava que eu ia errar essa bola. Matheus Tomás compartilhou. Muito obrigado. Olha, chegou a lenda. A lenda tá sumida. O que tá acontecendo com a lenda? Essas bolas a gente joga devagarzinho, né, mano? Corre pra caramba, mano. Tá doido. Eu queria fazer a 8 lá na caçapa 6, mano. Pegando a diagonal, mano. Tá ligado? Tabelão bonitão. Não consigo pensar em nada, apenas na final. É amanhã, né, Matheus? Qual é o horário, mano? Eu vou assistir, mano. Vou torcer a favor, hein, mano.
Esse disco do B trocou a foto de Whats. Eu quase esqueci. É meu amigo. Você viu, Kelly? Todo marrentinho, sem camisa, boladão. Fez a pose da tiazinha. 4 horas, Matheus. Então aqui deve ser 5 horas. É, se eu for fazer a live das 18 da manhã, dá pra assistir o primeiro tempo, mano. 7 horas tem jogo do Flamengo, né? Esse é do Face Moraes. Ah, no Whats é outra? Deixa eu ver aqui agora. Não, mas você tem vários Whats, mano. Não dá nem pra saber qual que é, né? A da camisa verde, mano? É da camisa verde, Sudário? O Whats que eu tenho aqui seu é da camisa verde. Nossa, agora que eu lembrei de uma parada, mano. R$16 milhões de reembolso. Agora que eu lembrei de uma parada, mano. Não é esse de agora. Ih, então vocês estão falando inglês pra mim. A minha foto do Whats é a mesma desde 1910. Agora o Didi vem pra Porto Alegre. Feliz pelo São Paulo e triste pelo Showdown. Por quê, mano? Pegou liga difícil, mano? Eu consegui assumir a ponta do meu, mano. Mas eu peguei uma liga fácil também, né? Então... sabe comer, né, mano? Sabe comer, né? Você vai, vai lá no meio, mano. Eu preciso de você lá no meio. Cadê a Elisângela Crave Canela? Saudade da Elisângela. E virtudezinho. Você tem que ver a foto dele no OnlyFans. Nem pronunciar isso. Como é que faz pra fazer isso, galera? Acho que vou fazer isso pra ganhar um dinheiro. Como é que funciona isso, galera? A Kelly manja. Como é que funciona, Kelly? Esse negócio de OnlyFans aí. Acho que vou tentar ganhar um dinheiro nos OnlyFans. Bate. Não bate branca, não. Alguém me ensina? Cadê o Tom? O Tom já foi dormir? Ah, o Tom tá aí. Gatinho. Safadinho. Vende Opala. Como é que funciona, Tom, o negócio do Horus Frons? Como é que funciona o negócio dos Horus Frons? Ganhar o dinheiro do nosso churrasco. Sabe de nada. Eu que não sei de nada. Olha, Elisângela. Cravo e Canela. A gatinha do Agreste. Olha a gatinha do Agreste para o Inuaruene. Ih, joguei muito fraco, galera. Tô desnutrido, mano. Cai bola, em nome de Jesus. Vai falir, Moraes. Só ele vai assinar. Tá por dentro, né, Ed Wagner. Ed Wagner se revelando aí, né? Tá usando os Horus Frons. E Wagner tá usando os Horus Frons. Uma vez me perguntaram se eu tinha, galera. Aí eu falei assim, que é isso? Você foi feito pra trás, eu vou de branca, mano. Aí eu falei assim, que é isso, maluco? Tá maluco? Tá doido? Tá me tirando? Tirando, né, mano? O Moraes vai ter que fazer 50 perfil pra ele assinar todos. Nossa, gente, estão me menosprezando, né? Acho que eu vou de branca, hein? Vocês estão me menosprezando, falando que eu sou feio. Ninguém vai querer saber de mim, né, mano? Vocês são foda.
Não, mano, ó, eu fiquei sabendo aí, uma vez eu fiquei sabendo aí, mano, que tem vários streamers que tem. Mas eu não quero ser. Eu quero ser exclusivo, mano. O Horácio vai ter que fazer 50 perfis olhando de novo a mensagem, eu tô maluco. Mas como é que funciona, galera? Tipo assim, alguém pede alguma coisa sua, aí tipo assim, aí a pessoa paga. Galera, vou parar com esses papos, senão vocês vão acreditar, mano. Eu tô zoando, tá, galera? Nada a ver não, mano. Até parece que eu vou fazer isso. Eu sou um cara sério. Sou tímido, sou vergonhoso pra caramba, entendeu? Parece que eu vou fazer isso. O Virtudes com certeza vai fazer, né, mano? O elefantinho dele. Sou cegão e quero matar essa bola no meio. Tô de sacanagem, né, mano? A diferença. Eita, mano, quase foi. E ajeitei o jogo pra ele, hein? Caraca, ajeitei o jogo pra ele, mano. Não. Minha net caiu aqui. Tô esperando tu encerrar a live pra mim clicar na. Clicar. Pra mim clipar as épicas. Eita, mano. Vai fazer um quadro, né, mano? É uma página igual Face, tu posta foto, só que os gados pagam pra ver. Mas isso aqui, então é um site, né, mano? É um site, né? Minha tanga de elefantinho. E fã, você faz vídeos e fotos e posta para os assinantes ver. Mas é parada mais 18, não é, galera? É parada mais 18, não é? Com certeza, né, mano? Com certeza. Com certeza. Tenho dúvida quanto a isso. Vou mandar pro dono da CC. Eu acho que não é página de, eu acho que não é página de Face não, Kelly. É tipo os bolos do Rogerinho. Então esquece, esquece então. Desisto. Desisto, Márcio. Quero mais saber disso não. Quero mais saber disso não, mano. Tô fora. Saí correndo. Não quero saber mais disso. Misericórdia de Wagner. Bolo do Rogerinho mais 18. E tô fora, galera. Eu tava só zoando, né, mano? Mas eu achei que era uma parada diferente, né? Mas, né, mano? Não tem como. Tô fora! Tô com sono também. Nossa, o cara acertou ainda, hein? Se ele pegar um ângulo bom ali pra amarela ali, ó, ele já mata a amarela. Ele já mata a amarela posicionando pra fazer a tabela na 8. Podia ter ficado trancado, mano. Eu ia te dar um troféu. Vai dormir, Eli? Tamo junto. Bom descanso, bom sábado. Erra o posicionamento aí. Pra trás, efeito. Podia só jogar devagarzinho. Muito cagão essa praga, né, mano? Olha. Não. Deu... É, deu um pouco de azar, né? Então vai dar pra matar ainda a 8 de longe. Esbarrar na 8, pá. Vai dar sorte essa miséria. Jogaria na tabela. Ainda a branca volta aqui embaixo e pega certinho a 8 aqui, ó. Ai, de branca. Ai, de branca, mano. Paga 70 querendo, Kelly? Aí não, Kelly. 70 conto. Fala, não passa, mano. Acho que eu vou mudar de ideia, hein, mano.
Mentira, galera. Jamais faria isso. João Carlos, o famoso Joãozinho. Tá chegando agora, filho? Tá trabalhando naquelas paradinhas lá, ô Virtudes? Tá de motoboy? 70 de idade, Moraes. Aí desanimei de novo. Aí desanimei de novo, Kelly. Aí não dá, Kelly. Você me arrebenta. Você me arrebenta bonito, que é linda. A rainha do Agreste. Pô, uma pizza agora seria bom, hein, mano. Mano, entrega uma pizza pra mim, mano. Porra. Uma fome, mano. Eu jantei muito cedo. Eu jantei na live, na primeira live, mano. Porra, morrendo de fome aqui, o cara. O cara trabalha numa pizzaria ainda. Nossa, caguei o jogo. Caguei na jabutanga do deserto. Fica falando besteira aí, a Elisângela até foi embora, mano. Elisângela, quero ouvir essas besteiras, não. Olha o comentário do Tom, mano. Por 100... Ah, 100k, né, Tom? Nossa, até o botãozinho. O botãozinho que apita. Misericórdia, mano. Misericórdia. Tá amarrado. A vizinha do Moraes poderia fazer ensaio do Moraes pra postar e sair fora, Matheus. Lembra dessa encrenca, não, Matheus? Você tem a me livrar dessa encrenca, mano. Não, foi de branco. Ai, mano. Você tem me livrar dessa encrenca, Matheus. Essa música é boa. Faz vídeo de tutorial conquistando. Nem ler esse nome, me recuso. Stan. Então, se for. Vou nem falar, nem posso falar. Que eu pensei. Nossa, galera, falar nisso, meu estômago começou a doer, mano. O povo fica tudo assanhado na madrugada. Normal, né, Elisângela? O povo sendo povo. Madrugada. Que sono. Madrugada. Mais 18, né, mano? Madrugada mais 18. Madrugada a galera fica tudo com o curanchinho assanhado. Saudades de dormir de conchinha depois do fervo. Eita. Essa bola acho que passava mais lá, ó. Era muito melhor lá do que aqui no meio, mano. No meio pode ser que nem passe. Só que não, né, mano. Busquei pra ir no meio e reclamei, né, mano? A vida do cotidiano.
desembolsa 1.000 e vai posar com uma prima. Away. Ué, gente, eu tô com tanto sono que eu jurava que era eu que tinha estourado, mano. Merda. Ou foi eu que estourei no carro nenhuma? Nem sei. Nem sei mais, mano. Doidão. Eu durmo toda noite de conchinha com travesseiro, ó. Mas na moral, mano, ó, dormir com travesseiro assim de conchinha é muito bom, mano. O corpo relaxa pra caramba, mano. É muito bom, cara. Não gosto de concha, mas do fervo saudades. Ó, começou aquela, hein. Pessoal, quer ele se revelar também, olha. Olha que danadinha. Ah, que linha. Cuidado pra não ficar perdido, hein, Sudário. Nossa, mentira, essa bola não ter caído, hein, mano. O cara foi assaltar, né? Dogo, no caso, né? Se eu der jogar forte aqui, eu vou destruir o jogo todo. Opa, nem esbarrou na 8, isso foi bom, hein? Você vai ficar perdido com a Kelly, mano. Ô Kelly, quando você vai pras baladinhas, você vai pra capital de Porto Alegre ou é no seu bairro? Depois vou apagar umas pessoas no meu Facebook, hein? Pode me levar mal caminho. O cara está falando da Kelly, né, Rogerinho? A Kelly é perigosa. A Kelly é estilo Bibi Perigosa. Rogerinho, você não tava namorando, mano? Falou que tava namorando outro dia. Eu moro na capital, Moraes, bem no centro de Porto Alegre. É, gente rica é outra coisa, né, mano? Gente rica é outro nível. Sou eu pra morar na capital de Porto Alegre. Porto Alegre é uma das cidades mais ricas, né, galera, do Brasil, né? Preciso ir naquelas festas que nós esquece até o nome. Misericórdia, mano. Leva o cremosinho. Rogerinho pegou a véia, só ganhou o PS5 e terminou com ela. Só dá gaúcho, tchê. Oh, as gaúchas são lindas, tá, galera? Ai, que sono.
Confesso que eu nem olhei pro jogo e já fui matando essa bola aqui. Essa bola que tava na primeira que tava na minha frente. Um louquinho. Igual um louquinho aí, ó. De novo. Ah! Na minha cabeça eu ia pegar amarela, né, mano? Igual um louco também, né? Quem tá rotando aí, mano? Matheus. Você vai embora, Virtudes? Por que você vai embora, menino? Tá cansado, né? Virtudezinho, ô menino maluquinho. Cê é o Virtudes da nova geração. Cante comigo essa canção, esse é o bonde do Tigrão. Eita, mano, olha. Misericórdia. Tô esperando a pizza, hein, Virtudes. Tá bom, tá bom, tá bom. Dá pra matar. Eu e a galera tá esperando a pizza. Quase fui de branca, misericórdia. Quase pegando mais um anel, aí. Deixa eles, então, deixa eles. Só na fofoca, né, galera? Deixa eles com a gente. Depois, então, vou fazer uma fofoca contigo, mano. Aí a gente fica comentando em código aqui na live só pra sair as lombrigas deles, da fofoca, a lombriga da fofoca. Eu queria desabafar pra dormir. Aí você vai falar que tá apaixonado, mano. Seu desabafo é sempre que tá apaixonado. Claro, Virtudes, pode ficar à vontade. Ai, galera, eu tô destruído. De sono. Você é louco, Virtudes precisa de 20 rames, seu menino carente. Vem pra São Paulo pra tu provar da revoada de cria. Aí, Virtudes, fala pra você não é de Wagner, senão ele vai, hein? É mesmo, o Virtudes mora onde, galera? Qual a cidade que o Virtudes mora? Eu acho que eu nunca perguntei isso pra ele. Nossa, cara sinistro, mano. O Rogerinho tá apaixonado pelo iPhone 14. Da véia, né, mano? Reembolso 11 milhões. Eu caí hoje na calçada em frente de umas gurias. Ei, Virtudes, elas não vão te querer mais, mano. E agora, como é que a gente faz? Ô, Virtudes, eu não lembro, eu tô bugado, eu tô com sono. Foi mal, Virtudes. Dá um desconto. Fingiu mesmo, né? Verdade, ele fingiu só pra poder ser resgatado pelas gatinhas. Tô bugadinho, Virtudes. Nossa, não sei nem como é que essa bola caiu, mano. A 8 tá uma merda, né? Eu moro no melhor lugar do Brasil. Então você mora no Rio de Janeiro, mano.
não moro no Rio de Janeiro, fala a verdade. Nossa, se eu tô assim, imagina se eu tivesse bebido hoje, mano. Já estaria destruído há muito tempo. Tinha capotado. Será que eu consigo mexer na 8 ali, mano? O Rio só se ouve os unidos. Verdade, mano. Aqui onde eu moro é tranquilo, mano. Eita, mano. Aqui onde eu moro é tranquilo. Olha que sacanagem, mano. Caralho, que sacanagem, doido. Não. Olha, mano. Vai na 4? É, eu tentei lá mesmo. Mais de épico, né, que eu tentei. Eu moro no... Ah, é, Virtude. Você também é do Rio, né, mano? Você também é... Ei, Virtude, você não mora muito longe de mim, não. Apesar que Friburgo é um pouco longe, mano. Pra mim, a capital é mais perto. Tem uma festinha aqui bem perto. Isso, tá subindo muito rápido, calma aí. Só escuto a música, dá até uma vontade de sair da cama. Sério, mano? Eu tô com vontade de ir pra cama. Lei seca, meu povo, só semana que vem agora. Ah é, mano? Olha o cara abusadinho. Ele foi aí na sua cidade? Que mentira, mano. Carai, que mentira, mano. Carai, devia ter mandado a outra, mano. A mais manjada ainda que essa. É. Tomara que ele erre, vou mandar o meu outro épico. Da outro épico. Ele vai matar, mano. Não matou não, beleza, agora eu ganho. Não, né? Nem vi de onde esses caras eram. Por que que você acha que ele faz live, Virtudes? O que que você acha que ele faz? Deixa eu ir no banheiro ali, galera. Agora eu vou mesmo, mano. Tá foda.
Nossa, galera, eu preciso parar de comer doce, mano. Nossa, mano, tem tanto doce aqui em casa, galera, que eu comprei outro dia. Tem que parar, mano. Tá maluco, mano. Nossa, mano. O estômago tá como, mano? O estômago tá ficando podre. O estômago tá ficando podre, mano. Valeu, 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 Tom. Galera, daqui a pouco eu vou embora, tá, mano? Pra mim já deu minha cotação, mano. Vagninho Rezab deixou o like. Valeu, Vagninho. Eita, foi de branca também, ué. Parece que eu e ele tá jogando de qualquer jeito, né? Tá com vontade de jogar, Kelly? Pode jogar na minha conta se você quiser, Kelly. Eu não ligo não, mano. Esse modo de showdown só dá benefícios pra quem compra o PES. Eu acho que essa é a intenção, né, o Felipe? Essa é a intenção, né? Só pra poder. Felipe não, o Matheus. Só pra comprar o PES, né? Talvez, né? Talvez essa seja a intenção do jogo mesmo, né? Deve ser, mano. Eu. Elisângela me deu o PES. Vagninho. Deu de presente. Presente pro PES. Kelly tem cara de jogadora cara. A Kelly é sinistra, pô. Você não conhece a Kelly, mano. Nossa, joguei mal, hein, galera. Joguei igual a minha cara agora. Tem que fazer telefone number. Telefone number. Fazer o que eu detesto, telefone, mano. E ficar ruim de novo, ó. Vamos ver, a gente vai ter que fazer uma tabela, mano. Agora eu não sei se eu faço no meio. E eu já posiciono, né? Meio tá difícil. Beleza. Detalhe, tem que completar o PES lá no começo pra ir ganhando tickets depois. Nossa, quase que eu marquei errado, mano. Jefferson Pereira deixou o like. É, o Bananeira chegando agora na live? Não tô entendendo o Bananeira, não, é? Ai, mano, toda vez que eu jogo forte eu erro essa bola, mano. Ai, deu cãibra. Ai, deu cãibra. A bola onde parou, mano. Ai. Ele manda chocolate e eu. Rogerinho, faz concordância nessas frases, Rogerinho. Ele manda chocolate mais barato do que pro PES. Nossa, Rogerinho, eu tenho, tem tanto doce aqui em casa que se você morasse perto eu ia te mandar uns de presente pro Sedex. Ó, pessoalmente, né? Que bom, que bom. Erra aí, mano, que eu vou mandar um épico, mano. Pra poder encerrar a live bonito. Erra, mano, por favor, mano. Eu nunca te pedi nada, mano. Carai, como é que essa bola salta com a sapa, mano? Vou esperar ele sair da partida, mano. Não, não é tu, Moraes. É o Jefferson. Ah, eu vou embora mesmo. Vai. Vou embora mesmo, hein? Tô mandando embora pra você ver. Já tô querendo mesmo. Cabecinha tá até doendo, mano. Cabeçorra já tá até doendo. Música do sul do B com o Tom. Um sai gritando: olha o sacolé. O outro grita: que bom, que bom. Joga Mario. Mario sai do armário. Eu sou tão ruim, Mario. Eita, mano. Poxa, pode nem ser feliz durante 1 minuto, mano. Já fica triste. Nem sei como é que eu ganhei essa partida, galera. Tive muita sorte. Relaxa, 6 horas de live ainda. E para, mano. Vai dar 1h30 da manhã já, cara.
Vai dar 3 horas de live. Que bom, que bom. Só um tiquinho. Só um tiquinho, né, mano? Que bom, que bom. Já, eu tô enjoado mesmo de jogar 8 ball, mano. Porra, tô enjoadaço. Acho que ele vai passar a vez, hein? Que foi, Virtudes? Você parou de graça, Virtudes. Ô, Virtudes, você tem meu zap, mano? Ou não? Isso foi de branco. Se você tiver, me manda um oi, mano. Um oi. Manda assim, oi, cachorro. Aquele que é que joga DK. Nossa, tô com saudade de jogar DK, mano. A minha jogabilidade em DK, mano, é bem melhor do que Mario. Ué, você não tem não, mano? Qual grupo que você tá, mano? Da página aí. Você tá no Jabiracas? Qual grupo que você tá, mano? Pode mandar fotos lá e... Sai fora, mano. Acertou. E as ideias do Virtudes, tá maluco, mano? Tá doido? Conta pra Elisângela, você vai ver. Nossa, fiquei trancado. Será, galera? Eu vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar. Faz parte dessa solidão. Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Na hora que você ligar. Faz parte dessa solidão. Que isso, viado? Ah, o Virtudes tá me tirando. Como assim, ô Márcio? O Virtudes não tá no grupo, Márcio. Ah, ele tá mentindo, mano. O menino mentindo. Dá uma chance pra esse cara, hein? Vou errar essa tabela aqui, ó. Ai, mano. Música do Virtudes. É, mano, sério que você vai fazer essa tabela aí, mano? Poxa, mano, eu errei pra você ganhar, mas não desse jeito. Era pra você fazer uma tabela longa. Uma tabela linda. Joga fortão que não cai não, hein, mano. Eita, mano, que cagado da porra. Deu sorte, hein, mano. Deu sorte que eu tô de sacanagem, hein, mano. Sorte, hein, mano. Sorte, mano. Música do Virtudes. Ah, é, a música do Virtudes. Vou chorar, mano. Verdade, verdade. Deixa eu ver meu showdown aqui, galera. 8 mil pontos a 3.360 pontos. Tá bom, tá ruim não, né, ô Matheus? Tá bom, né? Nossa, coletei um ticket, mano. Misericórdia. 8 mil a 3... Tá bom, tá ótimo. Eu era o último colocado. Ah, ele gosta de correr atrás dele. Só se for com um cacetete. Cadê minha manete, mano? Deixa eu agradar a Kelly um pouquinho. Onde eu botei minha manete, mano? Ué? Deixa eu agradar que é lindo um pouquinho. Virou doador de fichas? Nossa, Rogerinho, por causa de uma partida, você tá me tirando, hein, mano. Da sorte que eu tomei vesgo hoje. O celular carregou 100% já, mano. 100%, vou tirar aqui do carregador, que depois eu vou jogar um Free Fire fora de live. Nossa, que sortudo, eu queria muito essa taça ouro. Você pegou liga difícil, Matheus? Ou você tá com pouco ticket? Quando eu comecei a jogar, eu tava com, acho que 106, 109 ticket. Kelly, não creio. Vou jogar um DKzinho aqui pra poder alegrar a Kelly. Deixa eu fechar mais páginas aqui, galera, que tá aberta. Fechar umas páginas aqui, ó.
Ah, vai me enviar uma peruca? Pode enviar, pode enviar. Até esqueci, Kelly, como é que faz? Tem que trocar a cena, né? Qual era a cena que eu tava usando, mano? Acho que era do... Aqui, ó. Eu sou todo o contrário, galera. O nome da cena do outros jogos, eu coloquei como 8 ball, tá ligado? Eu fiz tudo ao contrário. É, agora, o que tem que fazer? Eu tenho que jogar o chat pra outra tela. Jogar o chat pra outra tela. É, não é isso? Nossa, galera, eu tô até com dor de cabeça, galera. Foi de vocês, mano. Fica me perturbando aí. Já era pra ter encerrado a live há muito tempo, mano. Vou encerrar a live com 1h30 de live. Aí agora eu acho aqui o bagulho aqui, ó. Eita, tá... Nossa, tá muito ruim o... Ah, é, eu sei por que que tá assim, mano. Eita aqui, galera. Ó, vai ficar ruim de ler o chat agora, hein, galera. Já, já, toma ban, virtudes. Danadinho. Beleza, galera. Ué, mano, por que que não abriu... Por que que não abriu o jogo ali ainda? Ué, gente. Ih, Kelly, você deu azar, foi, hein? Ué, cadê a captura de janela? Captura, brará, alertas. Acho que eu tenho que subir aqui, calma aí. Ué, mano. Vê se apareceu alguma coisa, hein? Foi, mano. Ah, apareceu? Apareceu nada. Apareceu, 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 apareceu. Calma aí, deixa eu ajeitar uma parada aqui. Tirar a música, deixar só a musiquinha do jogo, galera. Ai, tô até enjoado de ouvir essas músicas, né, mano? Não posso ouvir outro tipo de música. Sabe o que eu queria fazer, Kelly? Eu queria voltar, mano. Eu queria. Aumentar um pouquinho do som do jogo. Queria voltar da primeira fase de novo, mano, porque as outras fases é difícil. Acho que é aqui, ó. Não sei se é aqui mesmo. Deixa eu ver como é que vai ficar isso aqui, gente. Ah, tá tudo salvo. Não, não. Eu quero tudo do início, mano. Não quero me estressar com o Mario, não, mano. Deixa eu ver aqui, que é uma bagulha aqui. Calma aí. Já volto aí. Eu tenho que... O DK eu sei, mano. Como é que faz pra... Pra poder... O DK eu sei como é que faz, entendeu? Pra voltar tudo de novo desde a primeira fase. Mas o Mario eu ainda não sei. Alguma coisa que aperta ali, tá ligado? Será que já baixou essa miséria? Voltar lá no SNES 9X. File, load game. Será que... Esse aqui, ó. Beleza, Kelly, já baixei tudo de novo. Deixa eu só fazer os negócios aqui, Kelly, rapidinho. Só voltar o chat pro lado de lá. Nossa, galera, tô com dor de cabeça, mano. Chat de novo. Agora vai, que é linda. Abriu o SNES aqui de novo. Full screen. Agora foi, agora foi. Agora bora brincar, mano. Bora relaxar um pouquinho, tentar, né? É só voltar o bonequinho e entrar na sala. Beleza, Kelly. Bora lá jogar seu joguinho. Tem que botar a câmera aí também, né? Cadê minha câmera que eu não tô achando agora? Webcam. Ah, beleza, tamo de volta. Estamos de volta no bagulho. Bora lá, seus lindinhos! Preciso voltar pra academia, mano. Tô muito magro. Tô muito raquítico. Dá pra ouvir o som do jogo, galera? Ah, deixa eu mudar a tag do jogo aqui também, mano. Só pra evitar a fadiga. 8 ball para Super Mario. Super Mario. Agora, qual que é? Tá pequeno aqui.
Não, porra, já tô fazendo cagada aqui, mano. Essa cagada é no chat. Pra evitar a fadiga, galera, a gente tem que fazer essa parada bonitinha. Queria muito jogar esse jogo no celular. Dá pra jogar, Ricardo. Dá pra jogar, mano. Você consegue comprar uma manete, mano, via Bluetooth também, entendeu? Mano, sabe qual que é o jogo? Vou falar um jogo pra você baixar, mano. Baixa lá na Play, mano. Baixa. Baixa. Super Bino, mano. É muito parecido com Super Mario. E dá pra jogar de boa no celular, mano. Eu, quando eu tava muito apaixonado pra jogar Super Mario de novo, eu não tinha computador. Eu baixei esse joguinho, mano. O Super Bino. Substituiu bem, mano. Volta aqui, volta aqui, volta aqui. Substituiu bem, mano. Faz uma live nova. Como é que é, Matheus? Cadê, cadê, cadê? Faz uma live nova pra chamar mais gente. O que vocês acham, galera? E aí, Carlos? Tudo bem, Carlos? Seguinho. Seguinho. Eu acho que é esse aqui, galera, ó. GG. Graças a Deus. Estou um pouquinho com dor de cabeça, Carlos. Mas é por causa do sono, mano. Muito sono. Acho ficar melhor aí mesmo. Tenta, Moraes. Mais relaxante, só eu e você. Delícia. Vocês preferem assim, galera? Tentar fazer uma live? Só de Mario? O problema é que eu já marquei até o Super Mario ali, né? Ah, eu tinha que ter voltado, mano. Bora 2 horinhas de Mario nova? Ai, ai, ai. Agora eu não sei o que eu faço. Será que eu volto a marcação do 8 Ball Pool então? Achei melhor, né? Porque eu joguei pouco Mario, né? Beleza, beleza. Vou fazer isso então, galera. Só passar essa fase aqui. Verdade, Ricardo. O videogame pra mim é Super Nintendo, mano. Videogame pra mim é Super Nintendo. É o único videogame que marcou a minha infância. Ai, caí. Ai, caí. Ai, caí. Misericórdia. Agora caí. Ai. Ah, a virtude até voltou, ó. Dá nem pra beber. Galera, então eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou fechar a live e vou abrir outra live, hein, mano. Você escola tudo de novo, beleza? Deixa eu voltar a marcação aqui. Só voltar a marcação do 8 ball aqui, mano. Acho melhor. Tomara que não dê merda essa merda. Dormi até as 5 da tarde pra fazer. Agora hoje vai assistir a live até 6 da manhã. Vem com essas ideias de assistir live até 6 da manhã, não, hein? Vocês param de graça, hein? Vocês param de palhaçada. Ó, galera, ó. Quem não colar de novo aí, ó. Tem 9 pessoas aí. Se vocês 9 não colar de novo na live, 1.000 anos de azar pra vocês, hein? Valeu, até daqui a pouco.